edição. It's the end of the weekend. Indignado. Bom dia, vlog. Hoje é segunda-feira, dia 18. São 5h40 da manhã. E alguém tá muito bravo, porque nem o horizonte está claro e nem o sol apontou ainda, segundo ele. O único sol que saiu foi eu aqui de amanhã. Eu perguntei, você vai usar Brasilzão já essa hora? Porque, né, amarelão, pá. Mas tudo bem, acordamos, isso é muito importante, nós estamos indo. Não, tu acordou, eu tô meio sonâmbulo ainda. Ai, ai. Mas hoje nós vamos conhecer a nossa nova casita. Vamos lá conhecer a academia, graças a Deus. E estamos indo no horário que nós pretendemos treinar, justamente para ver como que é. Se tem muita gente ou não. Como é que é? Essa parte não tava no contrato? Tava, sim, senhor. Ah. Eu, hein? Ah, não te faço de louco agora. Meu Deus, cara, eu fui dormir 8h30 da noite e ainda tô caindo de sono, velho. É, pra quem nunca foi acostumado a acordar cedo, como é o caso do Ti, que foi aquela criança que sempre acordou mais tarde, né, amor? É difícil, mas ó, o cigarrinho já tá na mão, entendeu? É pra tentar ver se acorda, dá um ânimo. Acordar 5h30 é um sacrifício, mas pra fumar é 2 toques. Tem uma galera praticando na Pratique, amor. Uhum. Empolgado? Já no cafezinho. Academia muito boa, equipamento tudo novinho. Muito só massa. Só tenho a reclamação a fazer. Uhum. O café parece que é um chá. Indignado que o café parece um chá, segundo ele. Café cavalo. Pocopó, pocopó, pocopó. Gente, abrimos uma nova casita. Já fizemos a nossa matrícula, a nossa inscrição. Já começamos hoje, final do dia. Mas é muito massa a academia. As meninas são super atenciosas pra mostrar os equipamentos novíssimos. Todo um sistema ali de ajuda dos professores que eu achei sensacional. E é incluso tudo, além da musculação, todas as aulas você pode fazer. E ela fica aberta de domingo a domingo. Tuts, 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 tuts. Hoje mesmo a gente já começa, né, amor? Sim. Gostei bastante, tô animada. Tá animada, amor? Agora tá mais feliz que o sol nasceu? É. É. Vai ser difícil. Acho que isso vai ser mais difícil do que treinar. O mais difícil vai ser mozão acordar animado pra ir treinar. Porque o homem pra quem ficar chateado. Quem acorda animado 5 horas da manhã, cara? Eu. Ei, gente. Nos vemos mais tarde, então. É, gente. Horas se passaram e, ó... Estou sozinha, indo sozinha pra academia. O senhor Thiago chegou hoje sem ânimo, sem motivação, preocupado com algumas coisas e resolveu não ir agora à noite. Mas, meu amor, eu já paguei, tá entendendo? Porque tem o negócio da matrícula, né? Já paguei, então já vou estar usando. Que isso, meu dinheiro na capim? Acabei de falar pra minha sogra, vou fazer desse 129, minha filha, vou fazer virar um real de tanto que eu uso. De tanto que eu vou usar esse negócio. Mas brincadeiras à parte, eu realmente quero treinar de manhã musculação e final do dia fazer um cardio, porque minha nutricionista que pediu. Fabi, maravilhosa. Ela sabe que pra mim é bem difícil não comer algumas coisas por conta do hábito realmente. Eu ainda não consigo ser 100% consistente. E por isso ela acrescentou mais um treino daí. Acabei de me dar conta que eu deixei o meu relógio em casa. E eu gosto dele, pior que não é nem pra contar calorias, eu gosto dele pra ver a frequência cardíaca, pra sempre manter 100, 110. Bolada. Meu Deus, meu cabelo tá daquele jeitão, né? Brasileiro. Filha, o que é isso? Passou-lhe um trator em cima de mim e eu nem dormi ainda. 30 minutinhos de cardio, fiz 15 minutos de elíptico, 15 minutos de bicicleta.
Não tive nem coragem de me filmar muito, porque assim, pensa numa academia lotada. Lotada. E olha que eu saí de casa, já era pra mais de 8 horas da noite. Agora são 9. Mas muito legal. Gostei, gostei da playlist que toca na academia. Uma galera diferente pra tu olhar e se motivar. Tem uma galera focadíssima. E eu adoro treinar quando tem outras pessoas focadas treinando também. Porque tu se motiva, sabe? A dar o teu melhor, dar um gás. Mas olha, tô cansada. Bem cansadita. Tava parada, né? Alguns dias paradas. Eu não tô conseguindo nem gravar direito. Com dor no braço, guria. Que loucura, tô exausta. Tomar um banhinho, descansar, que amanhã, minha filha, 5 da manhã, tô acordando pra 5:30 tá na academia de novo. Cheguei em casa, longe dos perigos noturnos, já com o meu pré-treino, meu pós-treino. Ai, agora eu posso falar isso, amor, que eu tenho pós-treino. Pós-treino noturno, meninas, tutupão, shake de leite, banana e whey protein de maracujá. O Tito tá comendo dele ali, que é abacate, bolachinhas de arroz. E agora eu posso finalizar esse vídeo, meu amor. Muito obrigada por ter assistido. Eu tô muito feliz com a repercussão de um dos vídeos aqui. Chegou muita gente nova, sejam bem-vindos. Deixem nos comentários suas dúvidas, suas perguntas, que daí eu vou respondendo ao longo dos vídeos. E agora, gente, temos uma casinha nova oficialmente. Eu tô muito feliz. Eu tava morrendo de saudade já de voltar a treinar. Já voltei a postar lá o meu desafio no Instagram, então me segue no Instagram também. E nos vemos no próximo vídeo. Deixe seu like pro YouTube entender que esse vídeo é relevante. E compartilhar com todo mundo aqui. Se inscreve no canal e eu te vejo no próximo. Tchau!